sonho. Eu tava precisando muito desse abraço também, porque eu gosto muito, muito mesmo, de estar aqui com você, especialmente hoje. Na verdade, sem motivo algum, eu só senti essa vontade. Aproveitar também que hoje vai ser um vídeo mais simples, com bastante hand movement, só pra relaxar a sua visão. Eu também vou falar um pouco mais devagar, assim você também pode só me ouvir se quiser. Pode ser assim. Apenas com o movimento das minhas mãos, você vai para outro planeta. De novo, buscar o seu momentinho de paz, o seu momentinho de paz, só se. Pensamentos distantes de todas as preocupações, cada uma delas, cada uma delas. E a partir de agora, esse é o momento mais importante do dia. Seu compromisso com você. Num vídeo relaxante, acolhedor, calmo e de muita, muita paz. É isso que eu quero passar pra você agora. Dos meus dedos, eu vou pressionar e fazer uma pequena contagem. Pressiona aqui assim no seu rosto. No decorrer do vídeo, e vou fazer isso algumas vezes, tá? Então, pessoinha, continue aqui comigo. Super pesado, eu sei que você tem enfrentado uma sequência de dias pesados, tanto para o seu físico quanto principalmente para o seu mental. É
Por isso que esse momento é um compromisso seu com você mesmo. É algo que eu costumo fazer também. Eu adoro assistir vídeos de ASMR. E esses momentos são muito importantes pra mim. Deixe o seu celular no silencioso. Se você estiver me assistindo pelo celular, tire todas as notificações, todas elas. Mas não esquece de colocar um alarme pra amanhã, tá bom? Uma vez, o movimento das minhas mãos será o principal gatilho que irá te conduzir, seja para o seu sono ou só para você ficar um pouco mais calmo ou para se concentrar em alguma atividade. Se você estiver me ouvindo, isso também vai te ajudar. São movimentos suaves, um pouco lentos, que chegam perto do seu rosto e também vão para longe, perto e longe. Apenas para te trazer relaxamento. Paz. E calma. Muita, muita calma. Dois, três, quatro, cinco, muito bem, muito. Sinta todo o seu corpo envolto de um abraço. Um abraço de uma amiga que te quer bem, que quer te ver feliz, com muito sono e em paz. E em paz. E em paz. Mais uma vez, eu não sei as dificuldades que você tem enfrentado. Mas eu imagino que a cada novo dia você vai chegando mais perto do seu objetivo. E o dia anterior já ficou pra trás. Já ficou pra trás.
Continue imaginando seu corpo em volta desse abraço quentinho. Bem quentinho, onde você se sente seguro, onde você se sente segura. Imagine todo o seu corpo, desde o topo da sua cabeça até a pontinha dos seus pés. Sente seu coração tranquilo, mais calmo do que quando você chegou aqui. E assim você vai ficando cada vez mais. Cada minuto que passa, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, continue. Deixe a sua imaginação te levar para um dos seus lugares favoritos. Não importa quão longe ele seja, não importa quão longe ele seja, não importa, apenas transporte a sua mente para lá agora, toda a sua. Nesse lugar, e tente perceber como que o seu corpo se comporta quando você chega nesse lugar. Você pode fechar os olhos se quiser. Eu vou continuar fazendo movimento com as minhas mãos e outros gatilhos pessoais. Mas preste atenção em você, como você reage, como você está sentindo agora. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Se você quiser permanecer nesse lugar, fique à vontade.
todo e qualquer estímulo que te faça sentir bem é muito válido. Então fica à vontade. Fica à vontade. Fica à vontade. Se você também quiser imaginar alguém que você goste muito junto com você, dividindo esse lugar, também fique à vontade. Como eu disse, o importante é você se sentir bem e seguro. Respire fundo. Ou apenas preste atenção na minha. Continue aqui. Continue aqui. Continue imaginando que aqui é o seu lugar favorito. E lembre-se que a cada minuto nesse lugar você vai se sentindo mais envolta nesse grande abraço quentinho. Relaxe. Além disso, o sono vai tomando conta. Cada pedacinho, pedacinho, pedacinho do seu corpo. Cada pedacinho do seu corpo sente muito sono. Começando aqui na sua cabeça, você sente que, além de formigamento, couro cabeludo tá quase que dormente de tanto sono, mas isso é bom, tá? Você sente um relaxamento muito forte começando aqui, vindo também pela frente do seu rosto e também na sua nuca, descendo pelas suas costas, relaxando cada músculo da região. Isso. Quanto mais você imagina, mais forte é a sensação de boa.
puro relaxamento, puro relaxamento, descendo pelas suas costas e também na frente do seu rosto, dos seus olhos. Então, nem se fala, você sente que eles estão tão pesados. Difícil se concentrar no movimento das minhas mãos, todo o seu rosto, todo o seu. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, sinta também descendo pelo seu pescoço, faça movimentos. Bem devagar com seu pescoço, a sua cabeça de um lado para o outro, meio que alongando. Mas tudo bem se você não quiser fazer também. Mas imagine como seria. Imagine. Isso também te De uma vez, o seu corpo começa a ficar muito leve, muito leve, muito leve, muito. Os seus braços, o seu tronco. Se sente em um estado de relaxamento tão pesado, tão pesado, que você acha que não seria possível alcançar o nível máximo disso. Mas eu vou te contar um segredo. É muito possível. É muito possível. E eu quero que você se permita alcançar esse nível. Um nível extremamente alto de relaxamento. Tudo isso você está sentindo, vai começar a sentir ainda mais. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora, tente imaginar aquilo que mais tem afetado o seu sono, qualquer coisa que seja, apenas imagine ele aqui, ó, na nossa.
nossa frente, como se fosse uma pequena massa. Aqui. Eu tô moldando junto com você. Eu vou acrescentar um pouco mais. Experimento final, antes de você finalmente chegar ao nível máximo de relaxamento. Aqui, bem aqui, eu vou mudando cuidadosamente para que nada escape, fazendo um ciclo. Fosse uma pequena esfera, mas na verdade ela é até um pouco grande. Eu vou tentar comprimi-la, para que ela fique em um tamanho cada vez menor. Uma bolinha bem pequenininha, tão pequena, tão pequena. E apesar dela não ter sido gentil e nem carinhosa com você, hoje ela não vai mais. Hoje ela não vai mais te atrapalhar, tirar o seu foco. Você não vai mais focar nela hoje. Permita isso, tá? Mesmo que a gente saiba que não é tão fácil assim, a gente gostaria que fosse. Eu também gostaria muito. Mas como eu disse, esse momento aqui é importante para você se cuidar também. Todo pequeno esforço é muito válido para você se sentir bem, mais confiante, ou que pelo menos um pouquinho de esperança comece a brotar. Nesse momento, precisa desse momento. Aqui, eu tô aqui, tá?
Continue. Suas mãos, seus braços, como se estivesse se abraçando. E dentro desse abraço, você vai adormecer. Feche os seus olhos. Feche. E será a nossa última contagem. A última contagem. Vamos lá então. Se você quiser continuar. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Vinte.